Salve, molecada do DR Games, beleza? Tudo bom com vocês? Galera, eu criei um mapa aqui hoje, mano. Olha isso ali, ó. Vocês estão vendo ali? Então, galera, isso aqui é um mapa em cima do... Isso aqui é o quê, mano? É uma doca, né? Acho que é uma doca de... Acho que é uma doca. É uma doca. É isso aí. E hoje quem tá aqui comigo é o Flash. E aí, Flash, beleza, mano? E aí, mano? Gabriel. Capitão América, Blaze. E aí, salve. Vocês estão preparados? Estão preparados com a motoca de vocês? Sempre, ó. Já tá preparadíssimo aqui. Cara, mano, já sumiu, já, velho. Cadê? Tá faltando um mesmo aqui, mano. Cadê ele? Me ajuda aqui, minha moto caiu. Cadê ele, velho? Roberto, o negócio explodir. Aqui atrás, meu. É, valeu, Gabriel. aí, consegui sair. Droga, caiu de novo. Meu Deus, olha lá, galera. Calma aí, tô voltando. O meu lugarzinho aqui, filho. Olha isso, mano. Como é que volta agora? Tá perdido, menino. Parabéns. Olha, tá perdido. Você tá vendo, capitão? O que que a gente passa? Oh. Olha isso. Cheguei. Caraca, cheguei. O cara deu um 360. Ele enfiou a cabeça, galera, na terra e aí, galera? Deu... Beleza? Galera, esse é o Magic, mano. Você já conhece já essa figura aí, né? Então, bora lá. Magic é o seguinte, eu tava explicando pros moleques ali, eu criei esse mapa aqui, mano, e não se ilude, esse mapa aqui, ele é traiçoeiro em alguns pedaços, mano. E eu tô vendo ali, aí, na água, pular de moto, na água, é muito perigoso. É massa, dá pra tomar um banho aqui, mano. Sabe o que eu tô vendo? Eu tô vendo esses barcos ali, bem no meio dos saltos ali, atrapalhando a gente. É porque é o seguinte, mano, ali era a passagem deles, e eu botei umas rampas ali, aí o cara tá meio chateado comigo, tá ligado? Então vamos terminar logo, velho, igual tá normal aí. Né? Vamos liberar a passagem dos caras ali, porque senão daqui a pouco a polícia tá aqui. Bora. Seguinte, aí no 3, na calma e na sabedoria, senão vai cair na água, hein? Beleza. Okay. 1, 2, 3, bora. Bora, galera. Ah, meu Deus. Aqui é perigoso, hein? Aqui é igual. Beleza. Freia. Eita. Opa. Calma. Ei, caiu na água. O outro caiu na água também. Calma, capitão. Vai. O Flash tá perdido, galera. Olha isso. Todo molhado. Foi. Segundo salto. Ele fez um chibum ali, galera. Bora lá, galera. Agora vai, hein. Olha eles ali, ó. O menino pulou por cima, caraca, ele ia bater em mim. O bicho, o meio da motoca pegou na quina do negócio ali e deu certo, mano. Puxa o freio de mão da moto aí. Vai. Puxei. Ih, você vai cair. Não! Tá eu e o capitão aqui, estamos manobrando aqui em cima da plataforma aqui pra poder fazer o melhor salto possível. Com certeza. Testemunha aí, Flash. Vai, tô vendo. Vai. Testemunha aí, Flash. Ó, o melhor salto. De ladinho, eu vi, hein? Tu viu, né? Valeu, galera. Agora eu. Ó, Homem-Aranha, ó. Capitão, velho. Lá vem o Deadpool, galera. Ó, vamos assistir. Vamos testemunhar. Ó. Tirar um mortal, ó. Oi? Eita! Bicho piruleta. Foi no limite, galera. Foi no limite. Aqui tem que ir devagar, hein, velho. Pra não cair. É devagar aqui? Não pode pular, não? Lá do outro lado? Não! Como assim, velho? Tá vendo, galera. Vai subir. Subiu. Conseguiu. Bora. Galera, eu vou no toquezinho aqui. Como assim? Por que tá doido? A mesma coisa do Miranha, você dá um toquinho, a moto vai embora, velho. Nossa. A bicha estoque, tem toque pra caramba, velho. Deus me livre. Aí, ó, chama. Aqui eu tô de boas, velho. Aqui, ó. Cheguei na plataformazinha suave. Caraca. Não quero ser mais do primeiro da fila. Tô nervoso. Mais um foi vítima. Caraca. Mas bora, galera, bora. Aqui junto com o Deadpool. Caraca, mano. Olha o nervosismo aqui. Ó, tô vendo. Tô nervoso. Freia, meu Deus. Passamos, mais um. Primeiro da fila agora. É muita pressão, velho. Deus me livre, mano. Que agonia. Chegou mais um? Chegamos ainda, ó. Fazendo zerinho, galera, ó. Lá vem o capitão. Olha lá, capitão. Chegou. Vai. Quem é o primeiro? Puxa agora? A fila, capitão. Eu vou. Já pode aproveitar o embalo aqui. Ó. Aqui tem que ser no 12. Tem um salto aí. Caraca, bora. Não! Como é, capitão, seu maluco? E agora eu como? Ih, tem que ser. É aqui, ó. Aqui tem vários mini saltos. Calma aí. Meu Deus. Calma. Pera aí. Vai. Calma aí, deixa pro mar. Tem um salto aqui. Calma aí. Minha moto vai cair, acelera. Beleza.
Calma aí, tem mais um salto. Calma aí. Cheguei. Calma aí que tem mais um salto. Aí eu cheguei. Calma, Flash. Cheguei aqui, ó, lá o capitão. Tem um salto maior aqui agora. Calma aí, tipo, vai no limite lá que tem... Caraca, agora deu ruim. Ih, agora deu ruim, porque tem um salto Nossa. Grande aqui, mano. Ó, tô no limite aqui. Complicou. Agora lascou. Foi. Deu certo. Cheguei. Boa. Ah, meu Deus do céu. Flash. Cheguei também. Caraca, cadê? Tá ainda olhando pro Flash ali. Olha lá, o cara tá lá. Não, capitão. Capitão fez um slide. Skatei. Eita, o Deadpool passou por cima de mim, velho. Caraca. Eu não sabia, velho. Eu não sabia que sorte. Caraca, que bicho cagado, velho. Não foi sorte, velho. Caraca, aqui é difícil. Ah, não queria ir na frente, não. Não, opa. Na frente sempre se ferra. Opa, não, né? Ai, meu Deus. Caiu. Só falta tu cair, Homem-Aranha. Não, sai fora, Zica. Meu Deus. Cai também, pra não cair sozinho. Caraca, mano. Esse saltinho aqui. Quer que eu Homem-Aranha? Eu dei de sorte naquele salto, eu perdi aqui, galera. Agora eu vou conseguir. Não. Eu vou chegar neles. Não. Vai cair. Ah, moleque! Cheguei! Caraca, velho, isso aqui dá agonia demais descer isso aqui, mano. Cair. Tá louco. Tá vindo. Menino. Nossa. Opa, cheguei. Eu vi isso aí, Deadpool. Eu cheguei. O capitão tá vendo 12, ele é louco! Também conseguiu. Cara, os dois, galera, todo mundo viu. Os caras roubam e chega depois, né? Mas deixa eu só perguntar, vocês passaram aqui a linha de chegada? Eu passei. Passamos. Ah! Tá por fora, eu vi foi aqui. Caraca, os dois caíram exatamente no mesmo lugar, velho. Impressionante, velho. Caraca, é isso aí, galera. Molecada, eu espero que vocês tenham gostado desse desafio, tá? Deixa o like aí, se inscreva no canal dos moleques, tá aí na descrição. Beijão no coração, valeu, falou e é nóis!